distante, meio frio. Pois é, a coisa só esquentou mesmo na hora da cena, mas o que importa, né? É isso mesmo. Qual é, garoto? Fala defensivo. Quando a noite cai, toca vem de longe pra sentar pro pai. Puxa minhas cordas e tá pedindo mais. E quatro paredes, sabe quem. Aí, dá um salve, pai. Dá um salve. Tá bem, mano. Ó, quem tá com nós aí, família. Quem conhece? Quem não conhece tá aí sem internet, filho. Bora. Boa, arrasou no ensaio, ficou todo mundo impressionado, tá lembra? Ótimo. Né? Boa parte do mérito aqui é da Paty, viu? O entorno, rapaziada, o entorno foi fundamental pra essa ação, sacou? Pois é. Somos ou não somos um time? Opa! O melhor! Foi emocionante, ó, deixaram o nível aqui, ó. Qual é, amor? Tô sentindo você meio distante, meio frio. Pois é, a coisa só esquentou mesmo na hora da cena, mas o que importa, né? É isso mesmo. Qual é, garoto? Tá na defensiva hoje? O que foi? Que no me hace, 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 que no me hace